É isso aí né, o telefone não para velho, WhatsApp não para E aí galera, beleza? Aqui é o Mike aqui, trazendo aí mais um vídeo pro canal Dessa vez são as aquisições de hoje né galera Quem sabe e gosta que sabe que eu gosto de colecionar videogame né Tem um bocadinho aí, filho. entendeu? Vamos começar pelo controle Ah moleque, olha esse controle aqui velho Para quem não sabe, esse controle galera, ele é controle de Super Nintendo, tá vendo? Ele é desse aparelho aqui, ó. Super Nintendo. Super Nintendo. Tá vendo? Ele é desse aparelho aqui. Calma aí. Aí, encaixa aqui, ó. Ele tudo com a mão só fica complicado. Aí, encaixa aqui. Aí, show. Deixa eu tirar aqui. Ai, tá duro. Deixa eu Super Nintendo aqui. Então, galera, esse controle aqui. Vou explicar por que eu comprei ele. Primeiro, porque ele é bacana pra caramba. Entendeu? Segundo, que ele tem funções especiais. Ele não é um controle comum do Super Nintendo, entendeu? Ele é um controle que tem funções especiais. Por exemplo, eu tenho o botão B, botão A, X e Y. Se eu estiver se eu jogando um jogo de nave, por exemplo, eu quero. Em vez de ficar apertando ó, rapidamente, eu simplesmente venho aqui, turbo 1. Ou turbo 2. Entendeu? Tem a função turbo. E eu só pressiono e automaticamente ele vai disparar muito mais rápido, entendeu? Essa função de turbo, galera, tem para os quatro botões, ó. Cada cor aqui determina um botão. Verde determina o Y, amarelinha que é amarelinho e vai. Tem também a opção Slow Motion, que é isso aqui, ó. Que é para deixar o jogo em câmera lenta. Como é que funciona o Slow Motion? Se você apertar Start várias vezes, ele vai ficando lento o jogo, entendeu? Isso faz automaticamente isso. O digital, que eu achei muito mais gostoso que o digital do, do Super Nintendo, entendeu, né? Aquele que machuca a mão. Até para jogar jogos de luta é melhor, entendeu? E tá aí ó, a única coisa que eu não gostei, e o botão aqui de cima também ó, right, left, que seria esquerda, direita, bem, o, o controle já tá mostrado, muito bom o controle, você sente que é um controle de qualidade, qual é a marca hein? Aquapad, por trás ele é bonito pra caramba, Aquapad, marca Aquapad, é, não sei se é brasileiro não, vamos lá, mostrei o controle, vou deixar aqui no cima do Super Nintendo, certo? E alguns jogos também, galera. Os jogos estão aqui, ó. Vamos aos jogos. Drive Mano. E quando eu vi esse jogo aqui, eu fiquei maluco, velho. Eu não acreditei que eu achei esse jogo, mas essa versão aqui é para PC. Mas eu não acreditei, velho, que eu achei Drive Mano. Esse jogo eu adoro. Esse jogo, velho, joguei muito no PlayStation 1. Eu nem sabia que tinha versão pro PC, mas agora eu tenho um jogo, uma versão de PC. Deixa eu botar os outros jogos aqui, eu mostro um de cada vez. Dentro do jogo vem uma cartilha aqui. Eu não sei se é manual, alguma coisa aqui. É uma coisa para você preencher e mandar, né? O jogo tá aqui, não, não tá arranhado nem nada. Ai, sai daí, capeta. Pronto, sai, ó. Não tem nenhum arranhão, tá perfeito o jogo. Tá com marca de dedo, né? O cara que usou. Claro que é um jogo usado, é um jogo antigo. Tá? Mas tem aqui os dizeres em português, ó. Mais de 2 milhões de cópias vendidas. Pô, show de bola, né? Aqui atrás está uma paradinhas falando sobre o jogo. Vou deixar aqui, deixar aqui, deixa aqui, ó, beleza. Vamos ao outro jogo. Esse jogo aqui é um jogo de plataforma em 3D. Já deu uma jogada nele. Muito porra, bonito o gráfico, mano. Muito gostei muito desse jogo. Bacana pra caramba, tá aqui, ó. Veio com manual também. O jogo tá intacto. Show de bola, o manual lindo, o manual. Mostrar um pouco que o manual para vocês Manualzinho, olha que bacana, velho A qualidade do manual Um papel em alta qualidade Em alta resolução E aqui atrás vem, um, vem uma historinha, como se fosse um Se fosse um quadrinho, um mangá, né? Tem uma historinha aqui muito bacana Que é sobre esse... Pode ser do jogo também, eu não sei se é do jogo Mas tá aí, ó Vocês podem notar, muito bacana mesmo, olha Muito bem ilustrado É difícil mostrar, a câmera tá de lado Tá vendo? E agora começa o manual. Manual muito bonito, muito detalhado. Perfeito, cara. Parece que nunca foi usado, cara. Que eu fiquei mais bobo com isso. Tá aí. O jogo tá perfeito também. Tirar não, não. perfeito, lindão, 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 lindão. Show de bola. Deixa, eu... Deixa a luz centralizar, pra vocês verem a capa. A galera tá comentando meus vídeos aqui, ó. O WhatsApp tava com o telefone desligado, agora tá um monte de mensagem. Ó, oh, moleque, olha só isso aqui, velho. Olha só isso aqui que tá a minha coleção de PS2, velho. Metal Gear Solid, mano. Sons of Liberty. Liberty. Liberty, né? Os sons da liberdade. O jogo tá intacto, velho. Olha só, mano. Lindão, lindão, lindão. Não tem um arranhão. Tá com marca de dedo, velho. Marca de dedo... Eu vou fazer uma aíso desse jogo, que eu quero zerar esse jogo aqui pro canal. Mas eu não vou jogar no original, não. O original nunca mais vai ser jogado, esse jogo, velho. Ele vai ficar guardado. Manual também, velho. Manual, lindo. Coisa linda, mano. Mano, esse jogo... Kojima, né, filho? Kojima, não precisa nem falar mais nada, né? Aqui, ó. Atrás tá um dos jogos favoritos meu também, que é o Silent Hill 2. Muito show esse jogo, velho. Só que tá dando tipo, um tipo comercial aqui, né? Olha que coisa linda, velho. Intacto, mano. Aqui tem... Mano, que explica controles complexos. Mano, o manual tá muito bonito, velho. Muito bonito. Cara, a qualidade, a qualidade desse manual, velho. Vocês não tem noção, mano. É muito bonito. Dá pra ver nitidamente a qualidade, ó. Tem aqui uns mangá também, uns desenhos, como se fosse uma historinha em quadrinho. Mas na verdade, essas historinhas em quadrinho, galera, elas ensinam você jogar, velho. Tá entendendo? Elas ensinam o jeito que você pode abordar os inimigos, tá vendo? Ele só pode abordar, botar o inimigo para dormir pá, Entendeu? Muito bacana, velho Muito bacana mesmo Esse jogo aqui Eu, não, eu nem imaginaria esse jogo aqui, velho Nem imaginaria que eu ia pegar esse jogo aqui quando eu vi lá esse jogo eu Falei, ah, mano, vou levar Esse aqui, mano Mano, fiquei muito feliz em ter adquirido aqui Porque eu sou fã da série Metal Gear Eu tenho essa coleção completa de um PS3 Original Comprei o CD original Isso não é pra... A gente, eu compro pra não jogar, velho Eu compro pra guardar, tá vendo? Muito lindo, muito bem feito. Tomei mais um game aqui, ó. Esse aqui é raro hein? Dá uma pesquisadinha aí no Mercado Livre ali, Você vão ver que isso aqui é raro. Olha lindão, velho. Final Fantasy X, brother. Olha que coisa linda, mano. Lindão, ó. Esse ainda né, veio com memory card, mano. Você é louco, filho. Memory card original. Lindão, tá aqui, certo? Vem com o manual também, o manual, mano. coisa linda, velho. Mano, a qualidade o CD tá impecável, mano Tá impecável Aqui o som de hoje foi muito boa, velho Aí, ó, manualzão tá. Ó, olha, mano Hum, que delícia Tá aqui o manual também Explicando o menu, entendeu? Tem muito que mexer aqui no mão, não, galera Mas é um jogaço Esse eu vou querer jogar também Vou trazer um vídeo pro canal dele, mostrando ele Todos esses jogos aqui Tá lá, é isso aí, galera Fechando aí a aquisição de hoje foi quatro jogos aí, ó, pra minha coleção nova. E o controle do Super Nintendo aí, show de bola pra gente jogar um joguinho de Super Nintendo no hard original, né? Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado por ter assistido. Se vocês curtiram, galera, esse novo conteúdo de trazer as minhas aquisições, deixe nos comentários se vocês quiserem ver que eu vou estar tá trazendo aí as, as minhas aventuras aí. Quem sabe aí é novo no canal, mas eu tô sempre trazendo novidade para o canal e estou mostrando curiosidade, se vocês tiverem alguma pergunta sobre o controle alguma função do controle ou alguma pergunta vocês podem deixar nos comentários que eu vou estar respondendo a vocês beleza? se não for, não for inscrito no canal, vou pedir a vocês se curtiram, Michael, eu curti o canal entendeu? o que, que eu faço? se inscreve acompanha nossos vídeos tamo junto, família é assim mesmo, né? agora, não curtiu? cara, se você não curtiu meu conteúdo não precisa, não precisa se inscrever, beleza? só se você curtir realmente Entendeu? Não gostou do vídeo? Deixa o um dislike mesmo, galera. O importante é que eu quero a parte, participação e os comentários de vocês. Claro, lembrando, se vocês xingarem, xingar minha mãe, xingar minha avó, minha, minha tia, entendeu? Aí eu vou banir você do canal, entendeu? vou silenciar. Aí não, entendeu? Agora tudo que vocês quiserem criticar de uma forma que, que ajude a, a fazer crescer o canal, ajude a melhorar o conteúdo do canal, vai ser bem-vindo. Beleza, galera? Muito obrigado. Tamo junto, até o próximo vídeo. Fui!